Tá vendo o sopão, tá vendo o sopão. Poucas pessoas chegando devagarzinho. Pega lá o copo. Pouco tá chegando, porque é chuva. Benedito Gomes. Muita chuva aqui na Itapó, como do retrato. Benedito Coringa. A da Framotos. Ah. Tá chegando gente pro sopão, porque é chuva, gente. É chuva, hoje é chuva na Itapó, aqui muita chuva. Tô aqui com, nesse momento, o padrinho da área, tá lanchando aqui, ó, a sopinha. Mas a gente pode nem gravar, gente, que é chuva mesmo. Muita. Aí, ó. É chuva. O povo tá vindo devagarzinho, ó, pegar o sopão. De pouco a pouco tá saindo, porque o pessoal tá chegando devagarzinho. Show, papai.